Próximo processo, primeira discussão do processo número 18/2015, projeto de lei complementar. Altera a redação do artigo 92 da lei complementar número 68, de 17 de dezembro de 2008, que dispõe sobre o Código de Normas, Posturas e Instalações Municipais, referente a consumo abusivo ou desnecessário de água. Autoria, vereador Itamar Alves. O projeto está em discussão. Eu quero, mais uma vez, cumprimentar meus queridos telespectadores, internautas que estão ligados na TV Câmara assistindo mais esta sessão ordinária. Eu quero dizer aqui que este projeto nasceu fruto dos momentos que vivemos. E, inclusive, da cobrança dos nossos munícipes em relação a uma lei que especifica e que fiscaliza o uso abusivos e desnecessários de água, seja ela das nascentes, das águas correntes, dormentes ou das águas tratadas pelo SAI. E tudo isso está sendo causado pela seca ocorrida ao longo de um período que envolve três estações do ano de 2014, que é a estação do inverno, primavera e verão, baixando os níveis das águas dos rios e barragem da nossa região, principalmente nos municípios de Paraibuna, Santa Branca, e suas barragens que alimentam o rio Paraíba no sistema hídrico da nossa região. Inclusive, domingo, eu fui na barragem de Santa Branca. Gente, não deixa se levar pelo entusiasmo, fruto das chuvas que vem acontecendo na nossa região. A barragem de Santa Branca está abaixo do nível, igual a 3, 4 meses atrás, mesmo com todas as chuvas que está caindo. E a alteração que eu faço, e esse projeto de lei que eu faço, é baseado numa alteração do artigo 92 da lei complementar no 68, 17 de dezembro de 2008, que dispõe sobre o Código de Normas, Posturas e Instalações do município. O artigo 92, que hoje está contido no, na lei complementar 68, diz o seguinte: qualquer cidadão poderá denunciar por qualquer meio à municipalidade atos que transgridam os dispositivos das posturas, leis e regulamentos municipais. E aí foi acrescentado o seguinte, no artigo 92, bem como o uso abusivo e ou desnecessário das águas das nascentes, correntes e dormentes, ou daquelas tratadas pelo Serviço Autônomo de Água, Esgoto, distribuídas para o consumo da população em geral. E aí também foi acrescentado um parágrafo, que é o parágrafo único, com a seguinte redação: o uso abusivo e ou desnecessário das águas mencionadas no caput desse artigo acarretará ao infrator a multa de 5 VRMs, a qual será aplicada em dobro na reincidência. Como o VRM hoje está em torno de R$ 50, 5 vezes 50 é R$ 250. E, na verdade, qualquer cidadão, como está aqui no artigo, qualquer cidadão que, ao perceber que o seu vizinho ou qualquer que seja o local, que esteja fazendo algo de forma abusiva, ele tem todo o direito de denunciar os órgãos competentes, né, denunciando do uso abusivo da água. Eu quero aqui
ler, fazer uma leitura da justificativa do projeto que diz o seguinte: o uso abusivo ou desnecessário de água é assunto que deve merecer a máxima atenção da população e das autoridades constituídas, principalmente nesses tempos de falta e racionamento de tão precioso líquido. O momento é realmente crítico devido à falta de chuvas em muitas regiões do país, em especial em nosso estado, não se deslumbrando a respectiva dissolução em curto tempo. Com a alteração à hora proposta no Código de Normas, Posturas e Instalações Municipais, estamos deixando claro à população o seu relevante papel de fiscalizadora do uso racional da água, incentivando a denunciar todo e qualquer desperdício. Nesse necessário também o estabelecimento de multa a ser aplicada aos infratores e assim fixarmos o valor que eu acabei de dizer agora há pouco, na primeira constatação e o dobro na reincidência. Esperamos, pois, que esse projeto mereça a aprovação dos novos pares, pelo que antecipamos e agradecemos. Hoje de manhã, eu estava assistindo à Rede Globo de televisão, cuja matéria foi sobre o prejuízo que o Estado e a capital de São Paulo vem tendo com os usos abusivos de água, desperdício da água com rede de água, quando estoura nas ruas, aquela coisa toda. É muito dinheiro que o município perde. Isso, claro, prejudica no orçamento anual do município, quando esse recurso teria que ser investido em obras, saúde, educação, e, na verdade, se perde com a reposição de águas, no caso de, às vezes, por falta de água. A água não pode vir por declividade. A água vem através de bombeamento, de bombas, que isso custa uma fortuna, inclusive, como agora, recente, o nosso governador do estado queria fazer a transposição, lá no Rio das Cantareiras, na verdade, e o valor era realmente abusivo, muito alto. Com toda certeza, esse valor deveria ser aplicado em outras prioridades. Portanto, atendendo aqui o pedido dos nossos queridos consumidores que nos param na rua pedindo uma lei específica para que esse uso desnecessário possa ser fiscalizado, a lei, o projeto estar aqui em discussão nessa tribuna. Espero que os nossos pares aprovem essa lei. Obrigado, um abraço a todos. O projeto continua em discussão. Gostaria aqui de falar sobre o projeto Itamar, que o projeto Itamar é muito bom, mas desconcordo, Itamar, de você dizer para o vizinho, é denunciar, um vizinho denunciar um outro, não existe mais, amizade é muito difícil. E se o vizinho denunciar, vai ficar pior para ele. Mas, por exemplo, eu tenho na Câmara Municipal de Jacareí, os moradores da nossa cidade de Jacareí, eu tenho andado muito na nossa cidade, e eu tenho feito várias denúncias de vazamento para o SAI da nossa cidade de Jacareí. E aqui está de prova. 23 ofícios enviados ao SAI, passado do meu gabinete para o SAI, de janeiro até nessa data. 23 ofícios. Este vazamento aqui foi do Parque Minha Lua. Vazamento na rua Antônio Martins Garcia, bairro Parque Minha Lua. Isso foi no sábado lá, ó. Este vazamento, por exemplo. Por favor. Essa foto. Ela ficou de uma sexta-feira, e mostrei aqui na TV Câmara, de uma sexta-feira, 1 hora da tarde, até no domingo, 8:30 da manhã.
O SAI não foi arrumar. Quem tem que levar a multa é o SAI, não é a população. Tem aqui também, na data de antes de ontem, dia 23 de março de 2015, ofício 334 de 3 de 2015, excelentíssimos presidente, respeitosamente solicitar a vossa senhoria providência urgente a referente vazamento na rua, que se encontra na rua João G. Rosa, bairro Jardim Veranejal. Esse vazamento estava desde... Esse vazamento, ele já fazia 3 dias que estava vazando. Eu vou mostrar essa foto aqui, ó. Mandei para o SAI, eles foram arrumar ontem. Vou mostrar essa foto. Olha a foto. É água que não cabe mais. Essa foto aí. Aqui está a foto. Por favor. Lá no Jardim Veranejal, arrumaram ontem. Era o meio-dia, mais ou menos, a máquina foi lá e arrumou. Se cada vereador aqui nessa casa, se cada assessor dessa casa, que anda com o carro da Câmara para a cidade de Jacareí, fizesse igual esse vereador Valmir do Parque Mialu do PSD, pegasse a máquina e tirasse uma foto do vazamento, cidade de Jacareí seria melhor. Mas eu nunca vi um vereador denunciar isso aqui, ó, mandar para o SAI. Nunca vi um vereador mandar ofício para o SAI. E digo para você, moradores da cidade de Jacareí, eles não aceitam celular de ser ligado para o SAI. Você pode pegar o celular e ligar 10 vezes, não aceita. Eles aceitam, é o telefone fixo. Hoje em dia, telefone fixo está muito difícil. Hoje em dia, é o celular que está correndo na mídia da nossa cidade de Jacareí, no Brasil. E aí fica vazando. Mas deveria os vereadores prestar atenção a hora que passasse de carro em cima de um vazamento de água, pegar o celular, tirar foto e mandar ofício para o SAI. Vereador, me concede uma parte? Consigo. Pode ficar tranquilo. Primeiro que eu gostaria de me solidarizar com o trabalho, a preocupação realmente, tanto do vereador Itamar quanto do vereador Valmir, com relação ao vazamento de água, mas acho que é importante a gente salientar, né, que os outros vereadores também têm essa preocupação, não generalizar, né, que os nossos colegas não têm esse tipo de trabalho. E coincidentemente, no sábado, um morador da rua Valentim Pinheiro me ligou reclamando de um vazamento, nós entramos em contato com o plantão do SAI e esse vazamento foi corrigido prontamente, acho que no próprio domingo. Então, acho que para falar, para brilhar, não precisa apagar o brilho dos outros, né? Tentar apagar a luz dos outros. Então, acho que todo mundo aqui está bem intencionado, fazendo o seu trabalho bem feito. Só gostaria de frisar isso. Não, mas você não concorda comigo que tem que fazer um ofício e mandar para o SAI? Para ele saber onde que é esse buraco? Então, pode ser. Uma das formas é o ofício. Outra forma é usar o 0800 do plantão, que é a ferramenta criada para atender qualquer cidadão. E quando a gente faz isso também como vereador, é aberto um protocolo e gera uma correção. Estou dizendo aqui, trazendo um caso específico da rua Valentim Pinheiro, que aconteceu. Eu fiz a denúncia no sábado e no domingo foi resolvido. Então, o ofício é uma ferramenta, mas o 0800 também é outra ferramenta. E outra coisa eu quero dizer do SAI aqui, que eles mandam a equipe, colocam lá SAI, SAI Água à vontade, SAI Água à vontade, e depois mandar outra equipe para arrumar ainda depois. Vai 2 equipes. Então, Itamar, seu projeto é muito bom. Vou votar favorável. Mas faz um projeto para o SAI também, pagar multa desse aí. Mas esse gostaria projeto... que você fizesse o projeto. Mas, querido, SAI. Está incluído o SAI também. O município pode fazer
denunciar qualquer pessoa física ou jurídica, querido. Tá bom, mas o meu voto é favorável a você. Tá bom? Meu voto é favorável para você, não, para a nossa população da nossa cidade de Jacareí. Projeto continua em discussão. Eu só quero também aqui estar contribuindo com o projeto e dizer o seguinte: quando você fala em nascentes, você está se referindo à zona rural também. E na área rural, o que o agricultor faz normalmente é uma irrigação. E utiliza uma irrigação de aspersão, que é um sistema que é utilizado. E nesse sistema, a água acaba distribuindo em toda a área a ser irrigada. E de repente, alguém que desconhece vai achar que aquilo lá é um desperdício. E não é. E é um erro muito grande também, que eu vejo muitas vezes na televisão, dizer o seguinte: que a agricultura, ela está jogando água fora. Isso é uma inverdade. Muitas vezes a imprensa fala isso. Eu vi recentemente uma rede de televisão dizendo que a agricultura se perde muita água. Não é verdade. Se todo mundo conhecer o ciclo da água, vai verificar que realmente isso é inverdade. Se você irriga, aquela água, ela está infiltrando também no subsolo. E com isso, abastecendo o lençol freático. Aquele excesso de água que está escorrendo, ele vai para onde? Vai para os rios ou para o lago. Então, para mim, isso não é desperdício. Então, viu, vereador, que o projeto de lei de Vossa Senhoria é muito bom. Eu acho importante isso aí. Mas tem que tomar cuidado justamente nessas questões. Mesmo na área urbana, eu fiz um projeto de lei na qual eu não estaria punindo a pessoa que, por exemplo, estivesse lavando um carro ou uma calçada, desde que seja uma água de reuso, água de chuva, por exemplo. Tá? Então, eu vejo que o SAI deveria criar um programa em que as pessoas pudessem ter uma cisterna, por exemplo, em sua residência, e utilizar essa água para fazer reuso. Utilizar, por exemplo, na descarga de um vaso sanitário, por exemplo, pode ser utilizado. Para você molhar nas plantas, também. Lavar uma calçada no seu banheiro, também. Desde que seja água de reuso. Só que, infelizmente, o meu projeto de lei, que eu falava na questão da lavagem de carro, calçadas e tudo mais, com a água de reuso, eu não estaria punindo o cidadão que fizesse uso dessa água. Então, infelizmente, meu projeto foi inconstitucional, porque, de repente, o SAI estaria contemplando as pessoas que fizessem, por exemplo, essa cisterna, por exemplo. Tá? Então, vereador, eu parabenizo a Vossa Senhoria nesse sentido de estar se preocupando realmente com essa questão do uso excessivo de água. Tá? Eu lembro também o seguinte, que o nosso SAI aqui em Jacareí, ela perde mais de 41% de água, da água tratada em nosso município. Isso é muito acima do que realmente é considerada normal. Em países de primeiro mundo, essa perda de água chega a 8%. Praticamente em Jacareí, se perde metade da água que é tratada em Jacareí. Isso é muito grande. Então, a preocupação de Vossa Senhoria é muito importante. Está no sentido que realmente a população começa a se conscientizar da importância desse líquido tão precioso
que mesmo a senhora falou anteriormente aqui. Então, parabéns pelo projeto de lei. Meu voto é favorável nesse sentido. O projeto continua em discussão. Senhor presidente, quero fazer a discussão daqui mesmo. Esse tema da crise hídrica é um tema que afeta a todos nós, porque a água é um bem essencial à vida. E a preocupação do vereador Itamar é de suma relevância, porque a gente tem que pensar no desperdício, né? Como o vereador tá colocando, e a má utilização da água. Eu estive pessoalmente com o governador, todos sabem que eu até ano passado fui presidente da Frente Parlamentar dos Vereadores da RM Vale e Litoral Norte, e essa foi uma das grandes bandeiras nossas, junto com o movimento suprapartidário em defesa da bacia do Rio Paraíba do Sul, encabeçada pela vereadora Rose Gaspar de Sacasa, vereadora Renata Paiva e Jefferson Campos, Renata Paiva de São José e Jefferson Campos de Taubaté. E na ocasião, quando protocolei o documento, depois conversei pessoalmente com o governador, demonstrei essa preocupação de todos nós. O governador, que é aqui do Vale, de Pindamonhangaba, e tomou uma decisão de transpor água, ou seja, de retirar água da represa de Jaguari para levar para o sistema Cantareira para abastecer a Grande São Paulo. E a gente falou muito. Governador, quais serão as medidas compensatórias? O que a gente terá de contrapartida, já que o prejuízo em termos de desenvolvimento econômico, prejuízos ambientais e sociais serão enormes? Talvez se o governador tivesse escutado um pouquinho, agora com essa atitude do vereador Itamar Alves nessa casa, o governador falasse o seguinte: vamos ajudar então na divulgação, vamos ajudar com material gráfico, são coisas mínimas. O governo tem um orçamento bilionário, maior orçamento do país, de todos os estados, e a gente não vê essa proximidade. Mas eu não quero entrar nessa discussão, eu quero enaltecer o trabalho do vereador Itamar por estar colocando essa discussão aqui, nessa casa, apresentando essa propositura, e que, sem dúvida, eu sou favorável, porque eu tenho certeza que é uma forma da gente também educar as pessoas com relação à má utilização da água. Senhor presidente, eu também quero contribuir aqui com a discussão desse projeto e, de antemão, parabenizar a iniciativa do vereador Itamar Alves, né? Mas eu queria fazer aqui alguns apontamentos, algum registro. Na verdade, o que nós estamos vivendo hoje com relação à escassez da água, tá? Isso é fruto do quê? É fruto da incompetência, da ingerência dos governos, né? Nós podemos ver que a situação, por exemplo, da transposição do Rio Paraíba, que foi uma discussão tremenda, né? Nós levantamos esse tema aqui nessa casa, enfim, o estado todo discutiu, enfim, inúmeras, né, o Rio de Janeiro discutiu, Minas Gerais, enfim. Agora, o que acontece? O que acontece é o seguinte: a gente percebe que o investimento por parte do governo, entendeu? É aquela coisa, o jogo de empurra. Ah, empurra para lá, vamos em frente, vamos tocando, vamos ver o que vai dar. Quer dizer, e quem paga a conta, infelizmente, é o consumidor final. É aquele, muitas das vezes, ou aquela que está passando por uma situação difícil, né? Porque hoje não está fácil. Hoje está muito difícil, você ver. Nós já estamos tendo aí um reajuste no combustível. Nós estamos tendo reajuste na energia elétrica. Nós estamos tendo um reajuste abusivo, né, na tarifa de água e de esgoto, tá? Agora, eu vejo aqui o vereador, a iniciativa do vereador, muito nobre, não tem nem dúvida. Mas por que que sempre quem paga é o cidadão? Sempre quem tem que tomar chumbo é o chefe da família, né? É a dona de casa. Porque, ó, você perceba o seguinte, aqui está escrito aqui, ó: o uso abusivo desnecessário das águas mencionadas no caput desse artigo acarretará ao infrator
a multa de 5 VRMs. Quer dizer, sempre quem paga é o povo. Parece que a corda estoura só para o lado mais frágil. Então, veja bem, o povo, né, tem que economizar água sim, mas de quem que é a responsabilidade de ter deixado chegar nesse ponto? Na verdade, são os investimentos. Não só do governo local nosso, tá, municipal, como também do estadual e como também do federal. Agora, a tarifa de imposto que nós pagamos no Brasil, aqui na cidade, e aí a gente tem que ficar fazendo o quê? Tem que ficar economizando água em casa. Tá certo, é uma atitude cultural, nós temos que economizar, sim, mas veja bem, o Brasil, ele é invejado por outros países, porque nós temos a maior conservação, a maior concentração de água do planeta no Brasil. Agora, nós temos que passar por uma situação vergonhosa dessa. E além de passar por uma situação vergonhosa dessa, nós temos que fazer o quê? Todas as vezes punir o consumidor final. Não dá mais. Por isso que eu falo, sabe? Olha, eu vou dizer uma coisa. Que nem, por exemplo, aqui em Jacareí. Eu tenho visitado os bairros. O vereador Valmir do Parque Meia Lua, eu não sei por que ele... né, acho que quis fazer graça lá em cima na tribuna. Falar que os vereadores não fazem denúncia de vazamento de água na cidade. Ora, eu fui uma pessoa que subi naquela tribuna, filmei um vazamento de água aqui na Major Acácio, tá? Próximo ao Sim, que daria para dar 1 litro de água potável para cada morador de Jacareí e ainda sobraria 50 mil litros de água. Foi o tamanho do vazamento. Você que está nos assistindo, daria para dar 1 litro de água para cada morador de Jacareí, que são 220 mil habitantes, vamos imaginar, tá? E daria para abastecer Santa Branca e Igaratá com 1 litro de água. Aí, após as denúncias que eu fiz nessa tribuna, nessa casa, aí foram lá, depois de 3 meses, consertar o vazamento no hidrante. Agora, e a multa da prefeitura? E a multa do SAI? Por que que o SAI não paga a multa? Gente, água, hoje está preço de ouro. Está preço de ouro 1 litro de água. Agora é sempre o consumidor final que tem que tomar chumbo, como eu falei aqui no começo. Então, aquela coisa, a gente fica aqui nesse projeto, eu diria assim, entre a cruz e a espada. Por quê? Porque se a gente vota contra um projeto desse daqui, pode ser que tenham pessoas que vão falar, olha, o vereador, poxa, não está querendo que economize água no município. Agora, se a gente vota favorável, de repente o cidadão lá, sei lá, não sei, um dia feliz de final de semana, ele está lá, comprou o carrinho novo dele, ele quer dar um banho no carro dele, aí está lá dando um banho no carro dele, chega um fiscal lá e fala, olha, meu amigo, você não pode dar um banho no seu carro. Quer dizer, então, sabe como é que é? Olha, eu vou dizer uma coisa para vocês, sabe? Nós precisamos fazer o quê? Nós precisamos cobrar mais os nossos governantes, cobrar mais o processo político, para que a população não pague caro. A população não aguenta mais. Não aguenta mais. Você vai na feira, o pé do alface está preço de ouro, gente. Você vai hoje com 100 reais no supermercado, o que que você compra? Isso é quando tem 100 reais. Agora, ainda tem que pagar tarifa de água, tem que pagar tarifa de esgoto. O SAI, quando vai cortar a tua água na tua casa, ele não dá o mínimo de canja, mas não tem canja nenhuma. Agora, se você fizer alguma infração que venha a ser colocada pela postura aqui do município, pelo Código de Normas de Postura do município, aí vão fazer o quê? Vão infernizar a sua vida. Vão lá fazer uma autuação para você pagar uma multa, né? Depois de tudo que você paga, né? Você tem que pagar tudo nesse país. E aí, ainda mais, tem que pagar agora pelo consumo, né, de água excessivo, que às vezes não é excessivo, porque muitas das vezes eu não entendo a medição do SAI, né? Existe
um boato, não sei se é lenda, se é verdade, porque a gente não entende nada de hidrômetro, né? Que o quê? Que o ar toma muito, só para finalizar, senhor presidente, que o ar toma muito giro ali no hidrômetro e tal, enfim. Então fica aqui o meu registro, que a gente possa pensar melhor nessas minhas palavras. Projeto continua em discussão. Senhor presidente, vai falar? É muito bom o tema que o vereador Itamar coloca aqui nessa casa. Só que eu gostaria também de falar a respeito de um problema contínuo na cidade de Jacareí que nós temos também que resolver. Porque não adianta só o cidadão pagar pelo tal desperdício. A própria operadora, o SAI, tem que tomar medidas também sérias com respeito ao desperdício que tem acontecido na cidade de Jacareí. São vários pontos que nós poderíamos estar relatando que tem acontecido um atraso imenso. Imenso atraso para resolver o problema. E nós não podemos só impor sobre o cidadão a multa e deixar de lado falar a respeito disso que acontece. Um exemplo, tem um vazamento na minha rua. Teve um vazamento na minha rua que esse vazamento ficou mais de 5 dias. Isso mesmo. Mais de 5 dias a água indo pelo ralo. Então, nós não podemos apenas só votar, mas temos também que relatar o desperdício que tem acontecido por meio da autarquia do SAI. Porque é uma situação complicada, uma situação que tem acontecido, vereador. E é claro, é importante, isso é importante. O capítulo 19, disposições gerais, que já fala sobre a lei, fala que qualquer cidadão poderá denunciar por qualquer meio a municipalidade. Isso aqui já existe. Já existe na lei complementar, só que está sendo colocado aqui mais o parágrafo único. Está sendo embutido pelo nobre vereador também, no artigo 92, o vereador embute aqui o uso abusivo e desnecessário das águas mencionadas, aqui no caput desse artigo, acarretará infratora multa de 5 VRMS, a qual será aplicada em dobro na reincidência. Qualquer cidadão pode denunciar. Foi colocado aqui foi colocado junto com o artigo 91, impondo a multa. Não sou contrário ao projeto, acho que nós temos sim que valorizar a água, porque nós estamos num momento muito difícil. Existem pessoas que vão lavar o carro, elas não usam pouca água. Elas ficam ali com a mangueira jogando e conversando. Jogando a água no carro e conversando. E a água indo embora. Aí sim, só a favor que venha dar a multa, porque a situação está complicada. E ficar jogando água fora. E existem pessoas que pegam a mangueira, vai lavar a calçada já está limpa. Ela quer jogar a sujeira com a água. Põe a ponta do dedo e fica ali apertando para a sujeira ir embora. Ela não procura varrer. Ela está desperdiçando porque ela quer mandar a sujeira embora com a água. É uma situação complicada. Então, fica aí para a população que assiste, que esse projeto aqui, ele não vem para prejudicar a população. Ele vem para conscientizar. É um projeto para conscientizar a população de Jacareí no uso da água. E é claro, é um momento de racionamento, um momento que eu devo economizar, um momento que todos devem economizar, porque é um momento que nós estamos vivendo da crise hídrica no nosso país, um momento muito complicado. Tem até chovido, mas não tem
acontecido o que nós esperamos, reabastecer a ponto necessário para a gente poder ficar tranquilo. Mas nós temos que tomar muito cuidado, porque tem aquele vizinho, né, que é o amigo, você sabe, né? Aquele vizinho amigo. Você não pode usar nem um pouquinho de água, que já fala que já usou. Usou o Rio Paraíba inteiro. Então tem que tomar cuidado com esse amigo, né? Que a pessoa não vai poder nem lavar, usar o baldinho para lavar o carro dela, o outro já vai estar denunciando. Ó, tá desperdiçando. Nós temos que analisar para não dar multa desnecessária na pessoa que está usando a água. Temos que tomar muito cuidado. Iremos fiscalizar também para ver se não vai ser também esse projeto de lei abusado. Vão ser pessoas que vão abusar do poder para poder fiscalizar e ter problema para a população. Vereador, você permite uma parte? Permite uma parte? Esse? Não, dá a parte para ele. Ah, pode sim. Você falou disse que ainda tem. Quantizar, mas é multa. Se a gente votar, não tem quantizar. Isso aí vai ser multado. E depois que nós votamos, já vale lei. A multa aqui é 5 RV, vai dar 250. Aí, se for, vai dar 500. Vereador, eu posso falar para você uma coisa? Eu estou disposto a pagar pelo desperdício da água que eu fizer na minha casa. Eu estou disposto. Isso eu. Eu. Então, eu voto de acordo com a minha posição. Eu, minha família, eu vou conscientizar minha família para não gastar água. Porque não pode gastar água. Se está com problema, se a pessoa ficar com a mangueira jogando, ficar gastando água desnecessária, isso é para quem gasta água desnecessária. Então, é isso que eu quero deixar bem claro. Eu vou pagar pelos meus atos. E eu voto de acordo com meus atos. Sou favorável ao projeto do vereador. Irei pagar pelo desperdício da água na minha casa também. Estou votando porque eu não quero desperdiçar água na cidade e quero que meus filhos, a geração futura, venham ter água. Senhor presidente, gostaria de ser muito breve na minha fala, parabenizando aí pela iniciativa do nobre vereador e fazer uma colocação bastante importante aí, que nós vereadores somos fiscalizadores do município e com certeza eu creio que a maioria dos vereadores aqui já constataram alguns vazamentos na cidade, como eu já constatei no Parque Meia Lua, Parque dos Sinos, Jardim Dindinha e como foi falado aí por um certo vereador, que os vereadores não fiscalizam. Nós estamos aqui para fiscalizar, só que nós não estamos aqui para fiscalizar os vereadores. E na minha fala eu quero ser muito breve. E ao invés de eu fazer um documento, que eu posso também fazer, como eu já fiz, simplesmente quando eu vi esse vazamento, eu liguei no telefone do SAI, que é o 3951-0300, e várias vezes eu liguei. E também tem o 0800, como o nobre vereador Edinho já disse aí, para que a população se conscientize também, faça a ligação. Acho que é muito importante a conscientização da população. Existe o 0800 que está na sua conta de água e também existe o 3954-0300 que você pode falar e conversar com o atendente lá e fazer essa reclamação. Então, eu espero que um desses problemas seja solucionado em breve com a agência que está vindo aí para fiscalizar um pouco mais e nos ajudar nessa questão do SAI. Senhor presidente, quero fazer uma colocação também, que até o projeto do vereador Itamar, nós estamos aqui discutindo, batendo um papo a respeito. Não é ruim, mas existe algumas controvérsias só. Por exemplo, primeiro, acho que nós teríamos também que fazer um projeto de lei para multar o SAI, porque lá tem 35% de desperdício. 35%? 41%? Ah, o Edgar Sazak está aqui retificando. 41% é desperdício, né? Porque foi citado aqui na audiência que o pessoal estava aqui em 35%, mas é 41%. Então, nós temos que fazer um projeto de lei para multar o SAI, porque 41% é um absurdo. Bom, em segundo lugar, vamos supor, eu não gosto do vereador Fernando,
Brincadeira, hein, Fernando? Você sabe que eu admiro o seu trabalho, gosto de você. Você é um excelente vereador. Inclusive, primeiro mandato, você está fazendo um ótimo trabalho. Aí, vereador Fernando, eu não gosto de você. Daí, você vai lá na garagem com a mangueira e dá uma jogadinha lá. Alguém vizinho lá não gosta de você. E daí, ela denuncia. Como é que eu vou provar isso? Eu não estava desperdiçando. Tinha aqui uma urina do cachorro, ou tinha aqui alguma sujeira. O que é desperdício? Nós precisávamos definir o que é desperdício. Ah, eu vou encher a minha piscina com a água. Aí sim. Quando vai encher uma piscina, tem empresas que vendem água para encher a piscina. Agora, quando se trata de uma residência, de um morador, de um munícipe, o que é definição de desperdício? O que o pastor falou também, eu concordo no sentido de nós temos sim temos que fazer a nossa parte com a nossa família, com os nossos filhos, no sentido de fazer uma educação, de hoje, em uma crise em que vivemos de água, e é sério, nós temos sim que nos adaptar, no sentido de economizar mais água. Cada um tem que fazer a sua parte. Fazer programas de educação é válido. Aqui é um projeto de lei punitivo. Punitivo. Então eu vou multar em mais ou menos daqui 5 VRMs, R$250. No caso de reincidência, é dobrado, vai para R$500. Eu continuo não gostando do Fernando. Aí eu denuncio ele por algum motivo lá. Agora, a minha pergunta é: o que é desperdício? O que é considerado desperdício para que seja alguém feito, faça denúncia e essa pessoa vai ser multada? E qual é a forma que ele vai se defender? Existe, então, uma forma dele se defender? Por exemplo, mas eu não fiz o desperdício, alguém me denunciou. E qual é a forma que eu vou me defender? A multa vem diretamente, sem conversa, sem bate-papo? Ou simplesmente eu posso também entrar com um recurso de justificar, um recurso, diz para que eu possa usar os meus argumentos de que eu não desperdicei água. Aí que é o problema, né, vereador Fernando? Nós temos que verificar qual é a forma. Claro, Itamar, você que é autor do projeto, e até é bom. O que você está dizendo aí, eu estou apenas alterando a lei complementar número 68. Então, todas essas hipóteses que você está citando, está na lei complementar 68. Ah, já é contemplado, complementar, né? Complementar 68. Não, mas tudo bem. Mas então, município. Aí é que vem essa dúvida, Itamar. Mas vamos ver se o prefeito também, ele manda para cá, ou seria de autoria dos vereadores, para poder multar o SAI, porque 41% da água ela é desperdiçada. 41%. Permito, vereador Fernando. Ô Maurício, é interessante o que você está falando, né? Olha, é bom que a população está assistindo esse debate aqui, né? Meio acalorado e tal, né? E que se atente a esse número, que 41%, né, é o desperdício da água do SAI. E aí, quem que vai multar o SAI? Como é que fica isso daí agora? De repente a pessoa está lá, como já foi dito aqui, o próprio SAI vai lá fazer uma manutenção na calçada da pessoa, ou próximo na calçada, enfim. Aí a pessoa vai lá com a mangueira lá, o vizinho não gosta da pessoa, faz a denúncia. E aí ela até provar que focinho de porco não é tomada, entendeu? Aí fica difícil, né? Então, eu novamente reforço aqui, Maurício, né? O Brasil é o país que mais tem água. O que faltou ao longo desses anos foi o quê? Foi investimento, né, do poder público, tá, das administrações, das cidades, do governo do estado, do governo federal, enfim, para não deixar chegar nessa situação.
Quer dizer, nós vivemos o quê? Nós vivemos uma promessa, né? Vai se prometendo a prestação e não vai se cumprindo com as situações que são predispostas a trazer benefício para a família. Então, mais uma vez, quem vai sofrer vai ser a família com esse projeto. Agora, quero que você entenda, acho que o Maurício também, com certeza absoluta, né? E todos os vereadores aqui dessa casa, ninguém é favorável a gastar água, não é isso. Só que o que nós não somos favorável é o quê? É mais uma vez o munícipe pagar a conta. Não dá, gente. Sinceridade, olha, não dá. O povo não aguenta mais. Não é verdade, Maurício? Fernando, a corda sempre estoura para quem? É o povo que paga as contas, como nós estamos pagando a conta hoje do país em muitas coisas. Então o povo já não aguenta mais ser taxado com tantos impostos. A minha preocupação, qual é o critério para que ser considerado desperdício? Qual é o critério? Essa é a minha preocupação, porque senão eu posso denunciar ou ser denunciado por alguma coisa que eu não desperdicei. Então, a minha preocupação é essa, o povo não pode ser penalizado mais uma vez. E o governo tem verba para fazer trabalho de educação. Vamos fazer. Já está destinado mais de 5 milhões por ano lá. Quase 5 milhões por ano. Bem, acho que... O tema, ele é bastante interessante, e até porque trata de um problema que a gente, como se diz, está sofrendo na pele. E acho que a gente pode aqui aproveitar parte de várias falas, mas não dá para a gente realmente virar as costas para um problema tão importante e crucial que é a questão da água. Acho que a proposta do vereador Itamar, ela tem talvez mais valor pelo mérito do que propriamente pelo seu objeto. A gente entende que realmente há de se criar uma dificuldade para que se possa, vamos dizer, aplicar aí as penalidades para o desperdício da água. Mas lembrar que há uma diferença entre a palavra desperdício e perda. São coisas diferentes. Dizer que uma entidade que trabalha com o sistema de saneamento, ou propriamente com a questão da água, que desperdiça água, eu acho que aí tem que se tomar um cuidado. Não dá... Como é que o SAI desperdiça água? Desperdiçar água é você jogar água fora. O SAI, na verdade, tem problemas de perda, por questões múltiplas aí. Tubulação antiga, problemas de pressão, quando acaba a água, quando volta com sobrepressão, estoura encanamento. Isso não é desperdício, isso é perda. Então, e quando a gente fala em multar o SAI, queria lembrar aqui a população e a esta casa, que no ano passado nós aprovamos aqui a concepção de uma agência reguladora e controladora daquilo que a gente chama aí de saneamento básico, e aí a questão da água, ela está diretamente envolvida. Essa agência já está funcionando, né? Até o doutor Nelson estava aqui agora mesmo. Essa agência já está tomando algumas providências para que se haja um controle efetivo dessas questões pertinentes. Aí vamos ficar só na questão da água aqui. Então, eu acho que até a colocação de alguns vereadores, ela contribui com a discussão, sim. Mas vamos fazer um paralelo aqui com outro problema que nos afeta, que é a questão da dengue. A dengue, ela nos assusta muito mais porque a gente sabe que a gente fica doente e algumas pessoas vêm até a óbito. E aí, o que está acontecendo? Muitas pessoas estão ligando na vigilância sanitária para denunciar casas, né, na sua vizinhança, porque lá elas podem observar alguns focos que podem estar criando o pernilongo lá, que é o transmissor da dengue. E algumas cidades estão criando, inclusive, multas para quem não permite que o serviço de vigilância sanitária adentre esse espaço, né, para que seja, então, feita uma análise ali para que impeça a proliferação desse animal. Qual que é a diferença aí? É? A água, talvez, hoje ainda, para nós, não seja tão crucial quanto é o problema da dengue. Mas se a gente pegar aqui, pertinho da gente, na região metropolitana de São Paulo, o problema lá é igual ao nosso. Eles também têm o mesmo índice de desperdício de água. Só que lá eles não têm mais a produção de água, diferente de Jacareí, que ainda, graças a Deus, temos o rio onde a captação é feita. E, às vezes, as faltas de água que ocorrem, eventualmente, é por problema de reservação. E aí, nesse sentido, eu quero fazer uma defesa do governo. O SAI tem, sim, investido na questão da reservação. Aqui, para cima na captação de água, está sendo concluído ali uma obra
de um reservatório de 5 milhões de litros de água, né, que é uma quantidade muito suficiente para abastecer, vamos dizer, a região aqui do São João, do Panorama, lá do Esperança. Mas, em síntese, Itamar, eu acho que o seu projeto, como eu disse, ele tem uma importância porque vem chamar a atenção de um problema que, mais cedo ou mais tarde, vai nos afetar. Eu fico preocupado também, acho, quando o Fernando coloca, o Maurício e alguns vereadores, da questão de como que a gente vai agir em cima disso. Mas, propriamente, eu acho que, educativamente falando, o projeto ele é muito bom. Pois não, Edgar. Parte. É o seguinte, pensando aqui, conversando, né, com os vereadores aqui, por exemplo, encher uma piscina é abusivo? Eu acho que para quem não tem piscina é. Mas para quem tem, não é. Então são questões que acho que a gente precisa ser bem claro isso aí. Eu estaria sugerindo aqui que fosse adiado o projeto, justamente para tentar chegar num consenso aí, porque acho que está muito, muito, né, apesar de ser favorável e tudo mais, mas ainda não está muito claro, né, essas questões no caso, né? Tá. Bom, ao final da minha fala, a gente coloca o requerimento do vereador. Então, eu quero dizer que, para nós abrirmos essa discussão e passar para a população dessa preocupação, eu acho que tem mais a finalidade de dizer o seguinte, a água, para nós aqui, ainda é um produto que a gente ainda pode, de certa forma, usar com uma certa tranquilidade. Mas se a gente começar a chamar a atenção para que a gente... Que a água para nós ela ainda é um produto barato, ainda que alguém conteste. Se você comparar com outros países da Europa, por exemplo, aí você vai verificar que o preço da nossa água tratada ela é relativamente barato. Mas se a gente não começar a tomar essas precauções, começar a realmente trabalhar no sentido de educação, não de racionamento, mas sim de um controle, aí sim, do desperdício, eu acho que vai chegar um momento que a gente vai se lembrar e vai sentir na pele o que talvez o pessoal lá da região metropolitana de São Paulo e outras cidades, outras regiões que a gente acompanha pela televisão estão passando. Eu não gostaria que realmente que Jacareí chegasse nesse sentido. Então, eu acho que esse projeto do Itamar, ele, de certa forma, ajuda a gente a criar o debate e levar essa proposta, tá certo? Mas aí a gente vai analisar e cada um, obviamente, tem o direito de votar de acordo com a sua consciência e apontar aqui aquilo que realmente... pode ser feito, tá certo? Ana, se você quer falar antes de eu colocar o... Não, eu falo na justificativa. Não, porque o Edgar fez um requerimento e a gente precisa votar o requerimento dele. Ah, tá. Tá certo? O Edgar fez um requerimento para que haja o adiamento desse projeto. Então, os vereadores que forem contrários se manifestem. Contrário 3, 4. Fernando. Olha, não, só presta atenção. Nós estamos votando um requerimento, vereador Edgar, dizendo o seguinte. Vereadores que forem contrários ao pedido de adiamento... Não, vou votar contrário. Então, se manifestem. O pedido foi rejeitado, Edgar. O projeto continua em discussão. Não, presidente, só queria falar, o importante, viu, vereador Itamar... O seu projeto, simples, porque é apenas uma alteração da redação do artigo 92, mas fortalece essa coisa da gente fiscalizar e tomar conta mesmo. E concordo até, vereador, dessa coisa de multar, vamos dizer, o SAI ou então a prefeitura, porque, e também discordo um pouquinho, presidente, de você, porque a perda, ela tem um tempo... Né, vamos dizer, da agência, porque passando 5 dias um vazamento é desperdício. Passa a ser desperdício. Então, por isso que eu não concordo. Né? Aí eu acho que tem que ter a multa, a prefeitura, ou então o SAI. Mas o consumidor final, ele tem que também ser punido, porque o que a gente vê, muita teoria e pouca prática, que o consumidor não está acreditando nesse final de água aí, vamos dizer. Todo mundo já está com medo, o inverno chegando, provavelmente, pode marcar o tempo lá, o inverno, né, normalmente não tem a chuva, então podemos passar um período difícil aí sem a água. Então eu acho que tem que... Vejo por aí que o consumidor não está acreditando, né, o vereador Sasaki? Estivemos na Lagoa, no Parque Califórnia, domingo, vendo a nascente, andei pela trilha lá pelo mato da Lagoa e vi a nascente. É uma coisa fora de série
porque é ali que sai a água mesmo para nós, para chegar. Não é que sai da torneira, sai da nascente. E tinha criança, foi muito importante no domingo, que foi o Dia Mundial da Água. Então, eu acho que tem que ser punido, porque ainda tem a mangueira aberta, aquilo da dengue, que também ia dar um exemplo. Né? O vizinho lá não deixa entrar, mas tem um criadouro e a doença está aí, uma doença grave, que é a dengue. Então, eu concordo com o projeto. E até agora não posso dizer o nome da empresa, não vou dizer, porque eu não sei o nome, mas tem um adesivo com desenho de carro, até o vereador Fernando falou, é adesivo de carro. Não chove, não lava. A empresa mesmo de carro falando isso é para usar esse carro. Não chove, não lava. Vai ficar sujo. E se chover, põe ele lá fora na rua e a chuva lava o carro. São coisas que parecem absurdas, mas é que vai ficar muito feia a situação com a falta de água, né? Na nossa cidade ainda não, por isso que estamos meio sossegados, mas vai ficar muito feia essa falta de água no estado de São Paulo, principalmente, e a nossa cidade. Então, já adianto meu voto favorável ao projeto. Senhor presidente, senhores vereadores, comunidade que nos acompanha pela TV Câmara e em especial aqui no plenário, queria saudar a presença aí do nosso primeiro suplente do PMDB, Paulinho dos Condutores. Seja bem-vindo, Paulinho, não tinha identificado você aí, mas seja bem-vindo à nossa casa. Bom, eu também gostaria de contribuir com a discussão desse projeto, então eu queria pontuar algumas informações que está causando algumas dúvidas. Eu acho que com essas informações vai ficar mais clara a discussão aqui. Primeiro, não está se criando, né? Não está se inventando nenhum procedimento novo, né? As dúvidas que, em especial, o vereador Maurício Raca levantou, qual é o critério, todas as especificidades já estão previstas na lei complementar que está sendo alterada. Então, não está sendo criada uma lei específica do nada. O que está sendo alterado é a Lei Complementar 68 de 2008. Então, esses critérios já existem há mais de 7 anos definidos. O que está sendo feito aqui é fazer um recorte cirúrgico, lá no artigo 92, e passando a criar a possibilidade de, no caso de um cidadão cometer o ato de desperdício, ele ser penalizado conforme denúncia ou ação de fiscalização da prefeitura. É isso. As preocupações que são prudentes, que nós realmente, enquanto legisladores, devemos tomar. Primeiro, independente desse projeto, qualquer multa, isso não está aqui, isso está previsto na Constituição Federal e na Constituição do Estado de São Paulo. Qualquer multa que qualquer órgão público aplique a qualquer cidadão, este cidadão tem o direito de apresentar recurso e para questionar essa aplicação de multa, caso ele discorde, e depois ainda apresentar o recurso do recurso em segunda instância. Então, isso é um direito de qualquer cidadão. Não é com relação a essa lei, é com relação a qualquer ato. Pode ser multa de trânsito, pode ser multa de postura, qualquer multa que for recebida, se o cidadão se sentir injustiçado e tiver provas de que ele não praticou a conduta que está aqui especificada do que seria o desperdício, ele pode se defender com relação a isso. Então, isso não vai vir aqui, porque isso já está previsto no artigo 111 da Constituição do Estado de São Paulo, é o princípio da razoabilidade. Então, não tem sentido repetir uma lei que já existe há décadas, aqui novamente, no nosso Código de Posturas e Normas. Então, a alteração que o Itamar faz é uma alteração específica no artigo de uma lei que já existe desde 2008, que é o Código de Posturas e Normas. Com relação a essa alteração, e daí a discussão do mérito do tema, eu também gostaria de me solidarizar com algumas falas aqui feitas, de que nós, enquanto membros da população, estamos passíveis a erro, sim. O poder público está passível a erro, mas nós, enquanto membros da população, estamos passíveis a erro, sim. E o estudo científico, as pesquisas e a condição climática tem que ser algo que nos indique que a gente deve mudar ou não o nosso comportamento.
Agora, ignorar o que nós estamos vivenciando para pensar de que, não, vamos manter o comportamento de consumo do jeito que está, porque quem tem que se virar é o poder público, a população não tem nada a ver com isso, a meu ver, é um ato de irresponsabilidade. Hoje nós estamos falando da água, mas só, se formos pensar sobre o consumo de madeira, está aí a nossa Amazônia se esfarelando. Se formos discutir a própria poluição da água, há tempos atrás as empresas sequer eram obrigadas a tratar o resto da sua produção e poluíam nossos rios. Não precisa ir muito longe, conversem com os moradores mais antigos aqui de Jacareí, que ficavam vendo as espumas que vinha da Papel Simão no Rio Paraíba. A tecnologia foi desenvolvendo, as pesquisas científicas foram desenvolvendo, falaram, não, a poluição causada pelas indústrias, as indústrias têm que resolver isso. E hoje existe uma lei que obriga a indústria a tratar o resto da sua produção para devolver a água no rio. Então isso faz parte da evolução social. Agora, nós chegamos à conclusão, e não precisa ir muito longe, porque isso é um tema que está sendo discutido em toda a mídia, de que o nosso comportamento de consumo de água é inadequado. Nós desperdiçamos água quando está escovando os dentes, quando estava lavando louça lá com a torneira aberta. Por quê? Porque nunca nos faltou. Porque sempre fomos um país farto de água e nunca pensamos que isso ia acontecer. Porém, isso aconteceu. Não é que vai acontecer, já aconteceu. Essas chuvas que estão tendo aí não vai melhorar em quase nada a nossa situação. Por quê? Vai entrar o inverno onde vai parar as chuvas e vai faltar água sim. Então, ficar nesse empurra-empurra, né? Isso é uma técnica de um pensador italiano que chama maniqueísmo, manique. Você escolhe um inimigo e fica, ó, a culpa é dele, não, a culpa é dele, a culpa é... Não, todo mundo tem que assumir junto a responsabilidade. O poder público de melhorar sua eficiência e evitar o desperdício, e o cidadão de se reeducar, reeducar seus filhos para usar a água que precisa e não usar da forma indiscriminada que sempre foi. Então, eu penso que a sua atitude, novo vereador, e a mudança é necessária. Certamente lá atrás, vou dar um exemplo simples aqui. O nosso Código de Trânsito, que foi alterado em 98, não previa que era obrigado usar cinto de segurança. Precisou morrer muita gente batendo a cabeça no vidro para depois tornar uma coisa óbvia, que é proteger a própria vida como obrigação legal, se não fizer tomar multa. Então, isso mostra que a evolução social precisa, sim, dessas ações. E só para finalizar, queria dizer que é impossível se aplicar multa no SAI e é impossível se aplicar multa na prefeitura, porque a multa é pública. Então, seria ela tirar o dinheiro do caixa, pagar para voltar no mesmo caixa. Então, é um absurdo se propor isso. O que tem que ser feito é nós, enquanto vereadores, fiscalizadores do poder público, fiscalizarmos a eficiência do serviço público de saneamento básico e definirmos metas para diminuir esse percentual de desperdício. Então, o caminho é o nosso trabalho aqui. Multar o órgão público para tirar o dinheiro do caixa, pagar e voltar, não tem sentido isso. Voto favorável ao projeto. Não havendo mais quem queira fazer uso da... discutir o projeto, peço ao primeiro secretário que faça então a votação conforme nosso regimento. Senhor presidente, só algo aqui. Essa lei complementar entra em vigor na data da sua publicação, só que eu fiz uma emenda aí, Itamar, vai ficar a cargo do prefeito, ficará a cargo do prefeito. Como que vai funcionar aqui o como você colocou aqui, o uso abusivo e desnecessário? Ele que vai ver como que vai ser visto essa parte. Ficará a cargo deles lá. Porque o que foi falado aqui, debatido, é uma coisa séria. Então, ficará a cargo deles, porque a lei complementar entra em vigor na data de publicação. Acabou, morreu. Agora, ficará a cargo do Poder Executivo. Como que vai ser feito? Senhor vereador, o senhor está apresentando essa emenda? Isso. Na realidade, queria... Foi formalizada? Não, eu observei aqui, porque toda lei complementar, ela então, tem como que ela vai funcionar. Posso argumentar em cima? Posso argumentar? Na realidade,
qualquer lei sancionada pelo prefeito, que ele tenha que criar um programa, ou criar uma tarifa, ou uma multa, ou taxa, fica a critério dele. Regulamentar. Não tem, a regulamentação depende, cabe ao prefeito fazê-la. Então, essa emenda, ela não tem sentido, tendo em vista que cabe ao prefeito regulamentar a lei após sua publicação. Pela ordem, senhor presidente, apenas para entender, eu fiquei meio confuso aqui. A gente está fazendo a discussão de uma emenda que já foi protocolada, se foi, eu não recebi não, a cópia. Não, não, não tem, não tem. Não, emenda se eu entendo a preocupação do vereador Edinho, e aí a gente tem que tomar um certo cuidado. Esse projeto já está na casa há algum tempo. E é lógico que nas discussões acabam surgindo ideias. Eu não acho que isso... Mas procurar, né, quando a gente ler o projeto, se a gente se interessa pelo projeto, pontuar isso antes, porque senão depois que o projeto já está a ser votado, a gente acaba criando aí um pequeno impasse. Aí o vereador Edinho está correto, né, que a gente não deve fazer essa discussão sem ter, inclusive, a emenda na mão. Né? Não, até acho que está aberto para fazer emenda, mas se fizer a emenda, vamos discutir a emenda, então. Então, como a gente faz? A gente suspende o projeto, passa para o próximo e depois a gente volta nessa questão, tá certo? Então, peço, pastor, que a gente chame o próximo projeto, lembrando que não haverá discussão mais do projeto. Pela ordem, senhor presidente, eu acho que tem que consultar o plenário sobre isso, porque assim... É que fica difícil a gente discutir, senão a gente vai discutir o mérito sem ter a emenda. Sem ter a emenda. Então a gente vai ter que discutir se a gente concorda em adiar a votação para dar tempo de fazer a emenda. Acho que esse é o encaminhamento. Gente, a partir do momento que o projeto está aprovado aqui nessa casa, sancionado pelo governo, ele que vai estabelecer critérios para que a lei seja aplicada na prática. Então, companheiro, com todo respeito, eu pedi a você para tirar a sua emenda. Então, passamos então à votação do projeto na forma regimental. Nós vamos entrar no regime de votação do projeto que foi discutido agora, que é o... Na forma nominal. Deixa eu pegar. Quem foi? Esse aqui. É que tem que anotar. Só para que ninguém... É que, na verdade, o projeto foi remetido à secretaria. Acho que para fazer emenda. Agora foi buscá-lo. Senhor presidente, o nobre vereador retirou a emenda? Não vai fazer mais, é isso? Na verdade, a emenda nem foi apresentada. Não foi redigida ainda, né? Gostaria que fosse, mas... Ah, então não vai ter mais emenda. Em frente. Eu havia sugerido que a gente fosse para o próximo. Vocês pediram para votar, gente. Eu apenas estou querendo cumprir o que está no regimento, que é a votação do projeto. Os minutos que nós temos aqui pela ordem, é que a gente sabe. Agora vamos entrar no processo. Sim, processo. Nós estamos tratando da lei complementar e a gente sabe que a qualquer momento, se o vereador achar interessante, pode fazer a emenda. Ele pode apresentar um outro projeto e complementar o que está sendo discutido e votado hoje. Ok, então passamos à votação do projeto. Vereadora Annalino. Meu voto favorável. Vereador Arildo Batista. Favorável. Vereador Valmido Meia Lua. Meu voto é o contrário. Vereador Edgar Sasaki. Então, quando a minha fala na tribuna, eu falei que seria favorável, né? Mas ouvindo os nobres vereadores aqui,
eu fiquei mais confuso. E eu não estou preparado para votar. Porque eu pedi um adiamento, o adiamento foi negado. E por essa razão, eu estou me abstendo da votação. Vereador Edil Guedes. Favorável. Vereador Fernando Daotti. Senhor presidente, para justificar o meu voto, o que acontece é o seguinte. Eu acho, sim, que a prefeitura teria que fazer o quê? Incentivar, certo? E até abaixar os impostos daquelas famílias que reutilizassem a água da chuva. Isso, sim. A isso eu seria favorável. E também que o SAI fosse multado. Não a família, né, fosse penalizada nesse sentido. Tá? Então fica aqui o meu encaminhamento nesse projeto, meu voto é contrário. Vereador Hernani Barreto. Justificando o voto, eu acho que quando a gente fala, escuta a fala do vereador Fernando, acho que a gente esquece da intenção dos atos das pessoas ou das omissões. E a questão da má fé, de ser mal intencionado, é o que importa. Ele citou aí o SAI. Primeiro que o SAI não pode ser multado, o vereador deveria saber isso. E segundo, que se a gente tem um cidadão, uma cidadã, que está praticando um ato que vai lesar as futuras gerações, porque a falta d'água vai ser para as outras gerações. Eu não posso ser contrário a esse projeto de lei. Sou favorável. Vereador Itamar Alves. Nobre presidente, quando eu vejo o pastor Fernando falando em demagogia, ou melhor, falando em prejudicar as famílias, é uma tremenda demagogia, de coração mesmo. Pois é, mas gostaria de ser, né? Veja bem. Ó, porque, na verdade, esse projeto de lei, ele só vem beneficiar as famílias, pensando no futuro. Porque se faltar água, vai prejudicar as famílias no futuro. Então, esse projeto é visando o futuro das famílias, beneficiando as. Então, sabe, não dá. Não tem muita demagogia. Deus me perdoe. Eu sou favorável. Vereador José Francisco. Favorável. Vereador Maurício Raca. Eu acompanho a fala do Edgar Sazak e do vereador Fernando, que é verdade. E dentro da minha fala, a minha preocupação é muito grande. Muito grande. Qual é o critério de dizer o que é desperdício e o que não é desperdício? Aí que vem o problema. Aí vem até intrigas de vizinhos que não vamos querer falar que não tem, sempre acaba tendo. Eu recebi agora há pouco um telefonema de uma munícipe, de uma senhora, e pediu para mim, Maurício, não vote isso daí favorável. Acabei de receber. Por quê? Pessoa que está acompanhando, porque falou, vai arrumar mais intriga entre pessoas. Então, vamos fazer um trabalho sério por parte do governo de educação. É claro que eu estou preocupado e concordo com você quanto falou dos governos. Os governos estão atrasados no sentido de investir mais nessa área da água. Seu voto, vereador. Sou favorável. Não importa se é o PSDB, o PT, não importa. Seu voto, vereador. Então, eu vou votar contrário a pedido das pessoas. Obrigado. Vereador Paulinho do Esporte. Favorável. Tem uma segunda discussão, você pode apresentar a emenda. Vereador Rogério Timóteo, eu gostaria de falar a respeito dessa emenda, que aparentemente parece desnecessária, mas não é. Fala que o parágrafo único, o uso abusivo e desnecessário de água mencionada nesse artigo será regulamentado pelo Poder Executivo Municipal ou órgão por ele determinado e acarretará ao infrator a multa. Ou seja, porque não fala nada quem vai regulamentar, porque o uso desnecessário, como que ele vai saber qual que é? A população vai ter que saber o que é o uso desnecessário.
Então eu vou colocar depois essa emenda, vai ter a segunda votação, vai ter a segunda, sou favorável. Vereadora Rose Gaspar. Quero encaminhar meu voto favorável e dizer o seguinte, acho que quando você coloca na ordem do dia de uma sessão de Câmara, numa cidade como Jacareí, a questão da água, ela tem que ser discutida bastante mesmo. Eu acho que aqui houve uma discussão salutar. E eu penso, como alguns vereadores daqui, que nós temos, todos os governos têm que pensar nas perdas que acontecem hoje da água tratada. Nós tivemos várias matérias em várias emissoras, em vários jornais, e se nós não tivéssemos perda na região macrometrópole de São Paulo, por exemplo, se as perdas não acontecessem da forma como acontece, nós não estaríamos sendo obrigados agora a engolir a transposição das águas nossa para a macrometrópole. Então, a gente tem que pensar, sim, com mais rapidez possível sobre as perdas que há, tanto da Sabesp quanto do SAI, em qualquer outra cidade. Mas eu sou favorável ao projeto de lei do vereador Itamar. Projeto de lei complementar que altera a redação do artigo 92 da lei número 68, de 17 de dezembro, que dispõe sobre o Código de Normas, Posturas e Instalações Municipais, de autoria do vereador Itamar, foi aprovado em primeira discussão com 9 votos favoráveis, 3 contrários e 1 abstenção. Próximo processo.